make all the demons quiet. Yeah, we were built to thrive. Yeah, I think that we've all had enough. What keeps you up at night? Yeah, make all the demons quiet. Yeah, we were built to thrive. Yeah. Yeah, I think that we've all had enough. What keeps you up at night? Yeah, make all the demons quiet. Yeah, we were built to thrive. Yeah. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, you made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone, just wanna break, no. I'm not gonna give in, take a last shot, Michael J. Wynn. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm picking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I'm sorry to do it.
what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. But even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it, eh? And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts and turn them to a game. Take the best thoughts and put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
tarde, boa tarde, pessoal. Salve, salve. Estamos chegando para mais uma tarde da nossa Speed Conquest T1. É o treino full aí para as equipes. Você vem chegando nessa tarde, terça-feira. Eu, Lorde Bravo, juntamente com vocês e toda a equipe de staff da nossa Conquest for Games. Vamos acompanhar mais hoje, nessa tarde, quatro quedas para as equipes. Serão eles Erangel, San Roque, Miramar e Erangel. Então, bora para lá porque já tem treta rolando. E a gente quer ver mais é bala, tiro, porrada e bomba, como diz o nosso Murilão. Você vai ver na Safe Zone que ela pega essa região aqui de base militar, vai chegando ali pra área de ruínas, as equipes bem espalhadas aí. Nessa tarde temos aí Black Scorpion, Maryland, Incogame, Faction Brasil, Fúria, Action Neck, Invictus, Burns Insiders, Fossense, Night Fury, Bonde da Madruga, Tricarrita Furacão, Royal of Wars, Real Mandrax, Oxen Latam, Six Karma, Hunters Sports e Kung Sports Brasil. Essas são as equipes, como você já vai vendo ali, ó, na região de Rosok nós temos a equipe da Oxen, a equipe da Inco tá por ali, Royal Four vai pra região ali de Gatica, Hunters e demais aqui, como a equipe da Buzz Insiders da região ali próximo de Primorsk, Fairpier, a gente vai ver na Forsense lá em Primorsk, Tricarrita Furacão lá em Zark, pra aquela região. Faction Brasil já chega dando bala, então vamos acompanhar porque tem treta lá. Eu quero ver a Bonde da Madruga nessa região aqui. Daqui a pouquinho nós vamos pra Faction Brasil pra você acompanhar juntamente comigo aqui o Lordzão nessa tarde. Já tem trocação com a equipe da Fúria. Então bora lá, Artuzinho, na tela. Eles que desceram em trio, 17 equipes. Primeiro ali a ser abatido é o Adrian. Primeiro Flush Blood dessa tarde em que nós vamos acompanhando. Eles que vêm aqui no galpão da área de Jorge Gopou. Nextzinho da equipe da Faction Brasil é que tá aqui atrás do container. Vai tentando ali pressionar ele, o Artuzinho. Você vai vendo ali no aberto, bem tranquilo por enquanto. As equipes nesse momento ali, tranquilo. Primeiro momento aí, tranquilo. Essa aqui é a nossa primeira quedinha. Os demais players, equipe tanto da Fúria quanto da Faction Brasil, estão na região das casinhas de aqui de Jorge Gopou. Você vai vendo que o Artuzinho, ele vem já flanqueando ali à esquerda. Hal Texas já vai pra cima, consegue nocautear ali o Becker. Aí você acompanha que Artuzinho vai ter que dar aquela guivada. Vai ficando só ele nesse momento. Hal Texas ali conseguindo um abate junto dele também. Ali o Lutz. É. E tem a Kong também na parte alta. Você vem acompanhando por aqui, ó. O Taiminho é quem vai marcando aqui a distância, vendo a movimentação da equipe da Faction Brasil e próximo do Artuzinho. Artuzinho que quase nada de cover, ele que vem se defendendo aqui aos pés do nosso andaime aqui, né, dessa parte. A galera consegue avistar aqui bem tranquilo. E o Taiminho é quem tá ali nas costas do Artuzinho. Ele se defende da maneira que pode, protegendo ali, não dando costinhas para equipes que vêm das casas. Bonde da Madruga já indo para cima da Burns Insiders ali. O Dario vai tomando bala. A Faction Brasil, os três players vindo. Aí você olha aqui, ó. Taiminho marcando aqui a distância. Player 1 já vai para cima do Fúria. Darius sendo finalizado, nocauteado. Fúria também. É o Player 1 da equipe da Bonde da Madruga. É quem vai dar trabalho por ali. Aí aqui você acompanha aqui, ó. Taiminho, Artuzinho, qualquer movimento que ele der ali. Enquanto a equipe da Faction Brasil vai luteando. Já avistado por aqui, vai tentando trabalhar para ver se acha algum dos players. Tem a call daquela região. Nextzinho segura aqui ainda atrás o containers. Vão preparando as granadas. A equipe da Kong vai se aproximar por ali. Vão tentando achar o Artuzinho da equipe da Fúria nesse momento. Por enquanto, tranquilo. Que troca ali de armas. Vê o melhor posicionamento para se trabalhar. Você segue acompanhando. Vamos olhar a movimentação aqui das equipes. Nessa tarde aqui de Speed Conquest, você comigo, a gente poder acompanhar as equipes nessa trocação nessa tarde. A equipe da Kong não se movimenta tanto por ali. Tá aí como você viu, aí você vai vendo o Snow, o 09, tentando avistar aqui a distância com a sua Red Dot. Será que vai mandar aquele spray para aquela região? Enquanto tem Oxen já indo para cima ali na trocação, no Bizinho. Faz aquela entrada, tá aí marca ali, o Brunner também. Runner, perdão, Brunner não, Runner. Fazendo avanço. Tá tranquilo. Bones Insiders até o momento só apenas um player. Artuzinho também ali da equipe da Fúria, segura pra eles. Já vendo
a movimentação. Fact Show Brasil, tentando virar a forma que pode, vai dando os pulinhos ali à distância. O nosso mini mapa para que você possa ver aí o posicionamento das equipes. Tiveram ali os flashbuns, aqueles primeiros hot drop acontecendo. As trocações vindo ali tranquilo. Esse momento aí bem suave para as equipes. Bastante área a ser trabalhada, ninguém desceu ali para a base militar. O pessoal se concentrou ali dentro do continente, pegando a parte central e um pouco ali leste, mas tem trocação. Oxen. Ali o N17. Vem fazendo loot, gerei ele próximo deles, que vem da escola. Ele tá tomando balinha ali dos prédios de escola. Um pouquinho veremos quem é a equipe que tá pra aquela região. O Fernand trabalha aqui dentro dos prédios, ali do prédinho, né? Da área da piscina do ginásio aqui de escola. Tentando acertar. Action Necro. Os Necro. Os Necromandes. Que estão aqui. TTU. Action Necro. Buzz Insights e o Sunny tá indo pra cima da Invictus. Mandou servindo o Filipim. Ainda tranquilo a movimentação aqui das equipes. Vamos que vamos! Essa tarde, você comigo aqui, eu, Lorde Bravos. Não deixe de acompanhar as nossas redes sociais. @LordeBravos. Acompanha lá, daquela moral, fica por dentro de informações. Equipe da Inco, Vitali, indo dando bala por ali na região também. Vamos acompanhar a movimentação das equipes. Quero que você aqui já na tela com a gente, você acompanha ali o Vitali. Já entregando a baleta por Elias, que vem de Ross Rock. Aí tentando pegar as equipes à frente. Tentando ver quem leva melhor. Essa trocação já vai fazendo o Vitali ali, as granadas arremessáveis, tentando acertar de todas as formas, tomando a bala do aberto, o T-Player pela outra região. Encosta por ali, Garrix vem ajudando ele, já tem o Nunes nocauteado. Vem fazendo a entrada, Garrix. Vem fazendo aqui subida aqui pra surpreender a equipe na trocação! Vai ficando pelo meio do caminho! Aí você vai ver, ó, a equipe da GK, Jungle, D ali já dando bala. Royal fora ali, o Rivas vai pegando a distância, Nunes caído por aqui. A zona eletromagnética vem se carregando. Agora só o Seven de pé pela equipe da Inco. Prepara arremessar ali. Vai tentando avançar pra cima da equipe da GK. Ver quem leva melhor. Na minha colita aqui, se eu não me engano, é a equipe da Six Karma. Seven fazendo a subida. Aí se movimentando por aqui, tentando achar. Muda o posicionamento. Tem a equipe chegando por aqui também. Você acompanha. Maryland. Aí você vai vendo o Senave. Fazendo arremessáveis por ele para o lado do Seven. Vai estourar a portinha. Já por ali na sua Scarelli. Já é uma abertura para se mandar arremessar. Maryland. Seven já foi nocauteado por ali. Vem chegando. A bem eliminação. Duas equipes que vai ser eliminada. Vai entrando ali para dentro. Equipe da GK cai para a equipe da Maryland. Patrick nocauteado. Fazem três abates. Surpreenderam a equipe por aqui. Foram para cima e conseguiram levar na melhor. Fox na tela. Eles estão ali pra cima da equipe da Royal Four. Vão fazendo ali o seu movimentação. Aí chamando a rotação por aqui. E já pegando a Action Necro. Aí você vai vendo o Kudo. É esse mesmo. Goldman, a equipe da Force Ace. Abrindo a tela. Oxen. Vai dando bala por aí enquanto você vê a movimentação das equipes. Daqui a pouquinho nós iremos abrir nosso minimapa para poder acompanhar. Já de lobby, Incubanes e a equipe da GK. Isso ali com a tag da GK. Aqui na minha cola tá como Six Karma. Vamos acompanhando. Vamos pela tag. A equipe da GK. Vai dando barita por ali. O Fox muito fofo. Gracinha de player. Gracinha de menino. Acerol. Abre a mira, sabe que tem cortina de fumaça mais à frente, no flanco frontal, a 220. Já entra ali pro seu carro, vai fazer a rotação, enquanto você vai vendo Tonka, aqui do Royal Fora, dos Diors. Segue acompanhando a movimentação das equipes. Vai ver quem leva melhor, você vai vendo por aqui a movimentação. 27 segundos para poder fechar o próximo gás, ainda bem tranquilo. Você acompanha porque até a equipe da Maryland dando bala. Vai indo para cima da equipe da Oxen.
Bons da Madruga tem dois players, Trinca Rita Furacão ali completa, Barry Lindy. Aí você vai vendo o Senabe, The Senabe na tela. Três abates para a equipe. Oxen, Action Recro já entra também ali na trocação. A gente vai acompanhando a movimentação. É só ele, Teteu, de cima dos prédinhos. Vai preparar ele para poder dar bala. Acompanhando para ver quem leva melhor. Enquanto você vai vendo a Trinca Rita Furacão, Vinix. Segue dando bala por ali. Quem leva melhor. Uma tela com ele, já consegue o nocaute. Perdendo um dos seus players, ele, o Tramal. Já de lobby, na zona eletromagnética. Próximo aqui as casinhas, vai trabalhando. Prodígio, a equipe da Invictus já consegue acertar. Tuzinho é aquele, quem tava de pé ainda pela equipe da Fúria. Trocação ainda acontece lá em Jorge Opô, naquela região. Vamos aí ver o nosso ver o minimapa. Ele vai centralizando pro continente, ficando próximo de Pochink, Gatka, Rosox, Escola. Vai aproximando as equipes por ali. Pochink, por incrível que pareça, aí, ó. Aberta. Pronta para quem quiser entrar e fazer a festa por lá. Vamos acompanhar a movimentação das equipes por aqui. Segue vendo como que fica melhor. Kong, ali o Taiminho. Maryland dando bala para aquela região lá. Apertar ali o Lukaku. Aí você vai vendo o Desenabe. Vamos acompanhar com ele aqui. Load Dead. 77k. Na movimentação. Patrick. Vai fazendo dois abates. Ele e o Senabe. Vai dando bala ali na parte de dentro. Estão aqui meio aos prédios. Vai recarregando ali a sua DBS. Seguimos. Vamos que vamos. É tarde de treinos aqui da nossa Conquest Speed T1. Manda aquele abraço pra galera do chat com a gente aí. Electro mandando ali já um... Vai começar? Já começou. Aí você acompanha aqui o Suzuki. Carlos ali já mandando também informação. Grande Ariose, salve, salve, meu mano. Grande Orochi, valeu. Vai melhorando aos pouquinhos. Lordezão, metido a polvo nessa tarde. Olhos, mãos, pés, braços, voz, língua, boca e um pouquinho mais. Rods, ali o bairro Rods. A equipe da Oxen tem três abates, são 11 equipes agora. Nós temos elas ali, como nós falamos também, Action Leg já foi, Fúria, Inco. O aberto vem ele, Rods, vai dando bala, já chamou a atenção ali da equipe da Maryland. Vai trabalhando agora, tem que lutear, Patrick já bem próximo. Aí você vai vendo o Senabe à distância por ali, já prepara aquela arremessada pro lado do Rods. Vai tentando tirar dano, mas quem toma dano por ali é o Patrick. Tem o Load Dead à distância, Senabe ali próximo do seu bug. Load vem encostando por aqui, vai dando dano por ali, era o Fernand. Já conseguindo nocautear, muda o Rods ali de posicionamento. Fernão fazendo aquela contenção ali atrás da árvore, dando aquele suporte. Rods vai tomando bala, Senabe vem se aproximando. Rods mudando o posicionamento ali pra quem sabe pegar aquele abate, mas já tem ele já sendo recebido. A bala ali pelo Senabe, quem será que leva melhor na trocação? DBS do Senabe, o M416, o Rods já muda de arma. Vem subindo, já chama na sua SK12, vai buscando eliminação por ali, já cai. Aí você acompanha, Rods ainda na movimentação, se movimenta legal, ele tem malemolência. A puxando por aqui, você acompanha. Prepara aquela arremessável, segura da forma que pode. Já estoura por ali, tem qualquer uma molotov incendia na casa. Volta pro movimento onde tava. Segue se movimentando por aqui. Aí você acompanha o Senabe. Na tela ali o Rods, aqui o Senabe. Load Dead mais à distância. Rods já toma um pouco mais de dano. Fernand ali com os três abates. Mantém a distância, vai preparando arremessáveis. O Load já tem ele na mira. Vai dando balita por ali, tentando conectar pra cima do Fernan. Ele vai ser nocauteado. Senabe já consegue conectar por ali. Vai fazendo frente pra sua equipe. Prepara arremessável. Só o Rods agora de pé. Fernando vai ser ali nocauteado. Prepara arremessável. Será que pega? Não conecta. Muda por ali. Já chama na esquerda. Já incendeia a casa. Maryland na sua movimentação. Na malemolência. Indo pra cima da equipe da Oxen. Leva melhor. Faz os abates. E aí você viu na tela... Posicionamento das equipes, a Maryland que já tá com um pezinho dentro da safe, Potin que ainda vazia, você vai vendo a equipe da NFL por ali, ó. Se não me engano a Night Fury, a equipe da Night Fury, próximo da Bullets Insiders, ou a Black Scorpion, que é a Bullets Insiders e a Beast.
Aqui você vai ver o gigante da equipe da Black Scorpions. Próximo aqui da equipe da Night Fury. Já tem na mira por ali, vai avistando os carros. Muscle Car. A gente acompanha a movimentação da equipe. Você que tá com a gente na transmissão, já vai compartilhando. Já deixa aí o seu curtir, já deixa o likezão. Chama geral, marca lá no Instagram. Renanzinho. Aí você acompanha a equipe da Night Fury com apenas um abate até o momento, mantendo ali os seus quatro players de pé. Black Scorpion. Aí o Fox. Zop, gigante, TH Cerol. Tem balas ali no flanco à esquerda do ouvido do gigante. Safe vai fechando. Por enquanto ainda tranquilo. Essa é a primeira quedinha dessa tarde nossa de treino aqui para as equipes. Próximo a gente vai acompanhando por aqui nosso mapa. Você tem a equipe da Burns Insiders. Oh, perdão, a equipe da Black Scorpion, Night Fury. Um pezinho ali próximo de Pochink para Safe fecha em direção Maryland. É a equipe da Invictus. Eu ia falar ali da equipe da Faction Brasil. Kong, Hunters, Forcense, Trinca, Rita, Furacão vão ter que fazer seus movimentos. Acompanhando o gigante. Entra avistar ali a distância. Vamos acompanhando a movimentação das equipes. Aí o gigante já assume o volante ali junto com o Zop. É o seu copiloto. 9 equipes, 29 players. Tocação da equipe da Hunters. Kurien já indo pra cima da Kong. Tem bala lá pra área e você vai acompanhando com a gente aqui. Vamos ali com o Hunter. Vai preparando arremessáveis, tentando acertar ali pra cima da equipe da Hunters. Ali o chinela! Kurien foi sendo machucado ali pelo Hunter. Mais pokebolas lançadas por ali. Eles estão numa ratoeira. Vai aproximando agora a equipe da Kong. Tentando pegar aí o chinela que tá de pé. Vai no Nocorro, show pra cima. Já tem o nocaute por aqui, tá em mim, ó. É ele caído por ali também, o Snow. Encosta pela outra parte, noobzinho na trocação. DBS na mão dele. E a equipe da Kong sai bem nessa trocação. 8 equipes. Quarta, safe zone, menos de um minuto pra poder fechar o próximo gás. Por enquanto, tranquilo aqui pra equipe da Kong. Consegue limpar a área onde estava. É mais uma equipe que vai pro lobby. Trocação da equipe da Maryland. Senab ali já indo pra cima. Load Dead vem se aproximando também. Senab ali já com 4 balas. Vai se aproveitando da melhor forma. Segue acompanhando a movimentação aqui das equipes. Senab já pula ali do seu bug. Aí dando bala ali aberto. Tem o Papakio ali à distância. Aí você acompanha, vai tentando acertar o spray ali pra cima da equipe da Net Fury. É o Papakio que ainda tá por ali, a gente vai acompanhando a movimentação, ó, segue dando bala. Aí tentando ver ali se tem alguém atrás do carro, mas só tem agora 2 equipes da Maryland. São 4 abates, 8 abates no total, 4 ali pro Senab. Na igrejinha a treta tá rolando. Saem pra ali nocauteado da equipe da Night Fury. Você acompanha na movimentação. Haltex, Lutz ali com ele. Lutz não tem quase nada de KP. Vai fazendo a movimentação por aqui. Chega pra dar bola. Gasta quase nada. Vai pra cima. Night Fury leva melhor. Faz 3 abates. Mais uma equipe de lobby. 7 equipes agora. 4 safe zone. Menos ali de 30 segundos pra fechar o gás. Gigante. Aí pegando a equipe ali da Forcense. Na trocação, enquanto você vai vendo aqui na igrejinha a movimentação, a gente vai acompanhando. Black Scorpion fazendo ali um avanço. Tem Invictus no meio do caminho. Quase nocauteado. Será que pega ali o prodígio da equipe da Invictus? Muda o posicionamento. Tem trocação pela outra parte. Gigante. Ainda dentro do carro. Ele que é copiloto. É o Zop. Ele que é o piloto. Vão aberto. Fazem 6 abates. Mais uma equipe de lobby. A distância você vai vendo a equipe da Invictus. Segue dando balita por ali. A gente vai acompanhando a movimentação das equipes, vendo quem leva melhor. Vamos acompanhando por aqui. Vamos fazendo a rotação. Aí você tem 6 equipes. Quinta safe zone já demarcada. Faz a cortina de fumaça, equipe da Invictus pra região. Aí você vai vendo Kong. Segue dando bala ali pro lado do TH. Cerol! Quase nocauteando ele. Aí você vai vendo o teste. Vai dando a testada na tela. Matinzeira, prodígio, como vocês acompanharam com a gente, foi de lobby. Vai dando aquela visão ali pro aberto. Martinzeira. Vendo quem tá pra aquela região. Você acompanha o posicionamento. São 6 equipes.
14 vivos, TH Serol ali no Martinzeira, vai acompanhando. As duas equipes estão fora da próxima safe. Maryland com um pezinho já na região. Você vai vendo o Papa Kill ainda defendendo ali para a equipe da Night Fury. Você vê ali também o noobzinho para a equipe da Kong. Black Scorpion próximo da Invictus. Aqui a trocação vem para a região. Você acompanha. Senab tentando pegar aí o Tech-Zero da equipe da Tricarreta Fracão. Vamos acompanhar a movimentação das equipes. Tem o Papa Kill já conseguindo pegar ali o Fox. Vai na movimentação, puxa de um lado pro outro. Aí você acompanha, tem um noobzinho ali nas costas, vai reposicionando. Aí você vai vir no Papa Kill. Segue dando bala ali pro lado do bug do noobzinho. Consegue se vencer das balas. No aberto, full aberto. Tem o Senab de um lado, o Senna chega dando bala ali pro lado dele. Noobzinho consegue mandar ali um nocaute pra cima do Fox. Segue dando bala por ali, será que conecta bem? Vai tentando estragar ali o carro do Papa Kill. Muda o posicionamento, precisa tancar, relar. Aí você vai vendo o Kong, aqui do Invictus, no meio da cortina de fumaça, defende a negativa que tem. Trabalhando próximo, Tricarreta Fracão, mantém os quatro players de pé. Aí você vai acompanhando quem leva melhor. Ali o Zop, 4 abates para ele da equipe da Black Scorpion. São 7 na conta dele, são 10 players, viu? 5 equipes representadas, Kazuto. Próximo aqui do seu carro, defende ali na negativa. Tem o Kong da Invictus, como o Lordzão falou. Do lado dele, coladinho por ali, tem a equipe da Black Scorpion. No flanco ali do Zop, à esquerda, tem que tomar cuidado. Estão com o pezinho na safe. Mas ela fecha, foi aberto. Kong dá as caras por ele, vai dando bala pra cima do gigante. Gigante já encosta na negativa que tem, vai enfumaçar. Fazer da forma que pode pra se defender por ali. Você tem o Kong, Kong vem subindo na trocação, gigante! Mas TH Serol ajuda o seu companheiro, faz a eliminação. Mais uma equipe pro lobby. Endgame na tela, 4 equipes. Aí você tem ali, ó. Splitado, Zop, Gigante, TH Serol, Maryland pela outra parte. Aí você já viu o Zop sendo nocauteado. Kazuto por aqui. Maryland com um pezinho na safe. Papa Kill já tá ali próximo das pedras buscando a negativa. Senab no morrinho que tem. Enquanto a equipe vai dando bala, segue acompanhando. Já tá com um pezinho na safe. Load Dead já vem chegando por aqui também. Você segue acompanhando por aqui enquanto tem trocação ali da equipe da Black Scorpion, tentando avançar aí pra cima da equipe da Tricarreta Fracão. Granada, que nem morteiro. Segue mais à frente, Vinix segue tomando bala, gigante. Tá no gás, vai tentando tancar ali, mas a zona eletromagnética se encarrega. Vai caindo, será? Vinix consegue entrar ali pra save, segue dando bala, gigante, dando bala no aleatório. Consegue nocautear. Aí Senna já vai conectando suas pokebolas. TH Serol. São duas equipes agora, chegamos nele. Quem será que vai melhor? Longe dele, vai tomando bala. TH Serol. Gigante segue por ali, dando bala pra cima do Senab. Senab já tá com 7 abates. Tanca, já dá aquela rilada, vai dando bala de M416. É ele, Longe dele, pra cima, tão de pé pela equipe da Maryland. 11 abates, já faz a movimentação. Vem aqui no loot, aí tentando pegar o que pode, arremessáveis, utilitários já não podem ser usados mais, já servem ali só como cover, negativa, Load Dead, tentando pegar o pixel. Aquela granada enviada por ali, segue dando bala pra dar aquela suporte ali pro Senna. Vai se vindo ali daquele fantoche, né? Aquele espantalho pra chamar a atenção da equipe da Black Scorpion, muda o posicionamento. Eles estão com o pezinho dentro da safe, então estão bem tranquilo. Maryland é que precisa avançar, perdão, a equipe da Black Scorpion que precisa avançar pra cima. Agora o Senab já não cauteou, vai pra cima na arremessável, tentando, quem sabe, conectar ali. Você acompanha, vem aí a possibilidade e ela acontece! A winner, chicken dinner pra equipe da Maryland, que faz nada mais nada menos que 13 abates pra cima das equipes. Black Scorpion, segunda colocação, ali com um total
7-10 abates, perdão, 6-9 abates. Tricarreta Furacão na terceira, Night Fury ali na quarta, Invictus ali na quinta colocação, Kong ali na sexta, fizeram quantidade considerável de abates, a segunda Forcense também, Faction Brasil, aí você vai vir na Hunter na nona, Oxen décima, décima primeira a equipe da Royal of War, Action Neck aqui na 12ª, 13ª ali pra Fúria, Bonde da Madruga ali na 14ª, 15ª equipe da GK, Inco na 16ª, Burns and Siles ficando ali na lanterna, 17ª colocação. Aí você tem um Senab MVP da queda saindo com tudo ali com 7 abates, 2 de bônus, 842 de dano. Action Neck, o melhor companheiro, ficou ali pro Teteu com 2 resgate, quantidade de cura 67, tempo de sobrevivência 660, e ali o finalizador da partida ficou pra ele, Load Dead, ali com 4 abates, 1 assistência, distância percorrida 7.962, metros, tempo de sobrevivência 1.419, é o que vimos aí das equipes nessa primeira queda aqui de Iranjá. Daqui a pouquinho teremos Sano Roqueira pra gente poder acompanhar e você vai ver juntamente aqui com a gente, né, a segunda quedinha, daqui a pouquinho ela rolando pra gente poder acompanhar enquanto o Lordzão vai preparando aquele tapezinho dos melhores momentos e você não vai sair daí, porque é aquele tempo de dar respirado, tomar aquela água e já voltamos para acompanhar a segunda queda. Então não sai daí, já já voltamos. Na conta deles, são 10 players, viu? 5 equipes representadas, Kazuto. Próximo aqui do seu carro, defende ali na negativa, tem um combo da Invictus, como o Arzão falou, do lado dele, coladinho por ali, tem a equipe da Black Scorpion, no flanco ali do Zop, à esquerda, tem que tomar cuidado. Estão com o pezinho na safe, mas ela fecha, foi aberto, Kung dá as caras por ele, vai dando bala pra cima do gigante, gigante já encosta na negativa que tem, vai enfumaçar, fazer da forma que pode para se defender por ali. Você tem o Kong, Kong vem subindo na trocação gigante, mas tem a Gacerol, ajuda o seu companheiro, faz a eliminação. Mais uma equipe pro lobby, endgame na tela, 4 equipes. Aí você tem ali, ó, splitado, Zop gigante, tem a Gacerol, Mero Lente pra outra parte. Aí você já viu o Zop sendo nocauteado. Casuto por aqui, Maryland com o pezinho assim, o Papaquinho já tá ali próximo das pés, buscando a negativa. Senab no morrinho que tem, enquanto a equipe vai dando bala, vem acompanhando, já tá com o pezinho na safe, Load Dead já vem chegando por aqui também. Você segue acompanhando por aqui, uma trocação ali da equipe da Black Scorpion, tentando avançar aí pra cima da equipe da Trincarta Fracão, não dá nada, que nem morteiro. Segue mais à frente, Phoenix, segue tomando bala, gigante. Vai tentando tancar ali, mas a zona eletromagnética se encarrega. Vai caindo, será? Consegue entrar ali pra sede? Segue dando bala gigante, dando bala no aleatório. Segue no cauteado. Aí sim ela já vai conectando suas pokebolas. Pega a Serol. São duas equipes agora, chegamos ele. Chegamos melhor.
estancada ali, mas a zona eletromagnética se encarrega. Vai caindo? Será? Vinix, consegue entrar aí pra safe? Segue dando bala gigante, dando bala no aleatório. Segue no cauteado. Aí Senna já vai conectando suas pokebolas. Pega a Cerol. São duas equipes agora, chegamos nele. Quem será que vai melhor? Longe dele, vai tomando bala. Pega a Cerol. Gigante segue por ali, dando bala pra cima do Senab. Senab já tá com 7 abates. Tanca, já dá aquela rilada, vai dando bala de 1,416. É ele ou de Dele pra cima, então de pé pra equipe da Maryland. 11 abates, já faz a movimentação. Vem aqui no loot, aí tentando pegar do que pode, arremessáveis. Utilitários já não podem ser usados mais, já servem ali só como cover, negativa. Load Dead, tentando pegar o míssil. Aquela granada enviada por ali, segue dando bala pra dar aquela suporte ali pro Senna. Vai se vindo ali daquele fantoche, né? Aquele espantalho pra chamar a atenção da equipe da Black Scorpio. Funcionamento. Eles estão com o pezinho dentro da safe, então estão bem tranquilo. Maryland é que precisa avançar, perdão, a equipe da Black Scorpio que precisa avançar pra cima. Agora o Senna já não cauteou, vai pra cima na arremessada, tentando. Você acompanha, vem aí a possibilidade e ela acontece! Equipes, 14 vivos, TH Cerol ali no Martinzeira, vai acompanhando. As duas equipes estão fora da próxima safe. Maryland com um pezinho já na região. Você vai vendo o Papatio ainda defendendo ali pra equipe da Netfield. Você vê ali também o vizinho pra equipe da Kong. Scorpion, próximo invicto, aqui é a trocação. Vem pra região, você acompanha. Senado, tentando pegar aí o Teczeiro da equipe da TKR do Fracão. Vamos acompanhar a movimentação das equipes. Tem um Papakill já conseguindo pegar ali o Fox. Vai na movimentação, puxa de um lado pro outro. Aí você acompanha, tem um noobzinho ali nas costas, vai por reposicionado. No Papakill, segue dando bala ali pro lado do grupo do noobzinho, consegue silenciar as balas. Aberto, full, aberto. Tem o cenário de um lado, Senna chega dando bala ali pro lado dele. Noobzinho consegue mandar ali um nocaute pra cima do Fox. Segue dando bala por ali, será que conecta bem? Vai tentando estragar ali o carro do Papakill. Muda o posicionamento, precisa tancar, relar. Aí você vai vendo como, aqui bem victo. Primeira cortina de fumaça, defende a negativa que tem. Trabalhando no próximo, trica Rita Fracão, mantém os quatro players de pé. Aí você vai acompanhando quem leva melhor. O Zop, quatro bates pra ele da equipe da Black Scorpion. São 7 na conta dele, são 10 players, viu? 5 equipes representadas, Kazuto. Próximo aqui do seu carro, defende ali na negativa. Tem um combo de vídeos como o Artzão falou. Do lado dele. Voltamos, família, para acompanhar a segunda queda aqui. Será o nosso mapa de San Roque, mas antes de darmos entrada lá, porque daqui a pouquinho já vai ser autorizado o nosso avião, vou mostrar a tabelinha para que vocês possam acompanhar aqui com o Lorde. Na tela para você ver aí a nossa tabela até o momento. Nós temos a equipe da Maryland, é da queda anterior como nós acompanhamos. Na tela para você acompanhar aí, ó. A equipe da Maryland, Black Scorpion, no segundo lugar, como você vai acompanhando. Maryland fazendo 23 pontos, 15 pontos ali para a equipe da Black Scorpion. Tem a Rita Fracão ali já logo na terceira colocação. Você acompanha as equipes aí, mas treta está rolando dentro lá de San Roque. Então bora que bora, pois é a segunda queda e você vem acompanhando aqui comigo. Treta por aqui na região da equipe da Maryland, já tem a trocação, nós vamos acompanhando na tela com o Patrick. Porque já tem arma por aqui, a AKM na mão do Senab. Já vai ali pra cima da equipe da Black Scorpions. Eles que tretaram ali na queda anterior, como nós acompanhamos. Patrick, muda o posicionamento. Lukaku já próximo aqui também. Tem a visão ali da equipe da Black Scorpion. Load Daddy. Tem trocação pra lá da equipe da Fúria também, Artuzinho. Vamos conectar por ele, você vai vendo o posicionamento da equipe da Maryland. A equipe da Black Scorpion, aqui você vai vendo. O Fox tem trocação lá da equipe da Fúria indo pra cima, conseguindo pegar a equipe da GK. 15 equipes, trocação insana, você vai vendo ali, ó. Fox, Zup, Gigante, TH Cerol. Posicionamento por aqui, aí você acompanha a safe zone
que pega essa parte mais norte, tanto oeste quanto leste aqui do mapa de San Roque. Essa que é a nossa segunda queda. Aí você acompanha a movimentação das equipes. A gente segue acompanhando por aqui. Maryland, Black Scorpion nessa região. Já houve algumas trocações. Vamos acompanhando aqui para ver. Duas equipes já de lobby. A equipe da Inco ali com Seven Nunes fazendo dois abates. A equipe da GK ali, o Keller 24K fazendo um abate ali para a equipe da GK. Bonde da Madruga na trocação mais à frente. A gente vai acompanhando a equipe da Fúria aqui também posicionado. Eles que estão para essa região de Campos aqui, né? A gente vai acompanhando. Tá ali em Campo Alfa. Mas há uma concentração maior para essa área aqui do mapa. Aí você tem a equipe da Oxen. Equipe da Forsense por aqui também. Aí o Byrhodes. Você segue acompanhando o posicionamento das equipes. Vamos ver quem vai levar a melhor agora para essa trocação. Por enquanto bem tranquilo, Zop já indo pra cima ali do Lukaku, conseguindo conectar a granada por aqui e pular. E quando você vai vendo o Fernando mais à frente da equipe da Oxen, Maryland segue dando bala, nos acompanhando aqui já chegando com o Senabe. São dois nocauteados aqui pela equipe da Maryland. Aquela zica, será que predomina? A equipe que faz a Winner Chicken Dinner já é uma das primeiras a cair logo já na queda anterior. Vem tomando por aqui, THCNOL, Senabe, conecta por ali. Ele que vai ficando de pé, já consegue vir de AKM. Agora é a equipe da Black Scorpion, já sabendo o posicionamento. Banes e Salles e o Insane já indo pra cima da equipe da Bonja Madruga. Martinzeira já conseguindo cautear por lá. A gente segue acompanhando o posicionamento das equipes. Mais à frente, vem dando bala, tem o Patrick no nocauteado. Segundo posicionamento agora vai sendo finalizado, vai ficando só o Senna. Agora de pé para a equipe da Maryland. É, meu amigo, se ele tivesse um turbo nos pés ali, era necessário agora para dar esse Vasari. Vai buscar um reposicionamento. Aí você vai vendo que o Fox, Zop, gigante, já tá a captura e a caça, vai luteando. Pois é necessário e é preciso para sobreviver. Bonde da Madruga segue dando bala. Vamos acompanhando o posicionamento das equipes. Royal Fiora já indo para cima da equipe da Faction Brasil. Aí você acompanha o Player One. É ele nocauteado, o Nico também. Vitinho já consegue levantar. Eles que já tem total de 5 abates. Tem equipe da Buzz e Sides na outra parte. Aí você vai vendo o Nextzinho ali já dando bala pra cima da equipe da Royal Fora. Nessa trocação, tentando ver quem leva melhor. Era God. Vai dando bala ali pro Hall Texas. Quando você vai vendo o posicionamento aí da equipe. Tentando ver quem vai levando a melhor. Aí você copia a equipe da Faction Brasil. Faz aquela cortina de fumaça, vão luteando por ali, são dois abates. A Kong já conseguindo pra cima também, pegando os abates ali pra cima da equipe da Oxen. É o nosso mapa aí de San Roque. Segunda queda, nossa Speed Conquest. Vamos acompanhar o posicionamento das equipes. Forsense. Aí você vai ver o Volpizeira. Segue acompanhando para ver quem leva melhor. É a nossa tarde de treinos. Goldman. Aí você acompanha o posicionamento. Vendo quem leva melhor nessas trocações. Por enquanto, tranquilo. Estamos aí. Primeira safe zone, Gazini. Daqui a pouquinho a zona eletromagnética, mãezona, vai começar a caminhar aos pouquinhos.
a gente vê como que as equipes vão para essa segunda queda. 13 equipes, 43 vivos. Ainda tranquilo, você tem o Novak na tela, aquelas arremessáveis sendo enviadas por ali. Tentando ver quem leva a melhor. Tranquilo por enquanto, balas ali à frente, tem a Kong, Faction Brasil já indo pra cima na trocação. O Senna ainda continua de pé, vai rastejando por ali, tentando se defender. Tem aquele galão de gasosa ali na testa dele, mas cuidado. Segue a equipe da Black Scorpion ali na captura, vai tomando bala o Zop. Já foi achado, Senab já nocauteia. Tem a trocação ali pra cima, gigante cai pra ele. Olha a possibilidade do clutch acontecendo. Aí você acompanha, Senab com quase nada de HP, vai conseguir ele rilar da forma que pode. É só o Fox agora. Segue dando bala de longe, já consegue mudar o posicionamento. Era mais um pra fazer o clutch, mas o Fox se encarregou, conseguiu a eliminação do Senna. E a equipe da Maryland cai na 13ª colocação. Senab não conseguiu tanrilar ali o seu kit. Com isso, o Fox com a sua Thompsonzinha ali, levou a melhor, foi pra cima e veio o nocaute, mas tem equipe já de longe ali, conseguindo avisar a equipe da Fúria, enquanto a Oxen já vai pra cima da equipe do Alphorsense. Trocação rolando por lá e você acompanha o posicionamento da equipe da Fúria. Faction Brasil ali, o Haltex segue dando bala. Busca o nocaute por ali, a equipe da Action Necro. Ele é um necrudo. É tomando bala, já tem nocauteado aqui o Raw Texas. Kami, Teteu. Aí a equipe da Action Neck. Aí você acompanha o posicionamento da equipe da Faction Brasil. Vai fazer aquela cortina de fumaça para conseguir defender ali seu companheiro. Teteu já vai mirando a distância. A equipe da Fúria, Becker. Tomou ali um bom spray. Aí você vê o Arthurzinho, segue a distância, consegue conectar ali pro lado dele, mira 3x, Teteu. Aí tomando um pouco de dano, defende aqui atrás da pedra, tá num outro high ground, dando bala à distância ali de 3x. A equipe da Fúria também quer buscar uns nocautes dessa trocação aqui, aí você acompanha, Kudo, é, ali vai sendo nocauteado e carregado. Só o Teteu agora de pé pela equipe da Actionec. Seguimos na movimentação. Teteu, já cai por ali. Kami é quem fica de pé agora. Vai tancando o kit, já rilando por ali. Tem dois caídos, Teteu e Filipim. A equipe que tem quatro abates, a Fúria à distância vai dando balitas ali pra cima da Actionec, vai machucando. Teteu ali atrás do carro, tentando se defender na negativa que tem. Vai dando bala aqui o Becker. Arthurzinho faz o avanço. Tentar se aproximar para ter uma melhor visão. 9 equipes. Segunda safe zone acontecendo. Aí você acompanha o posicionamento das equipes. Vai dando balita ali no aberto. Renan da Night Free vai sendo machucado pelo Arthurzinho. Nocauteado. Bem tranquilo por aqui agora. Você vai ver na Arthurzinho, tem balas ali à distância. A equipe da Fúria segue avançando. Arthurzinho já machucou ali da equipe da Night Fury. Segue dando bala. Arthurzinho. A equipe da Night Fury já tem 4 abates. Perdão, a equipe da Fúria, 4 abates. Nesse momento, enquanto a equipe da Night Fury mantém os 4 players de pé, mas zerada até o momento, são 9 equipes. Bons da Madruga, você vai vendo o Player 1 aí com abate. O Nico ali já tem 3, eles têm 5 abates no total, são 9 equipes de pé. Já de lobby, você vai vendo aí, ó, Maryland, Inco, Faction Brasil, Invictus, Forsense, Raw, aí Royal of War, a equipe da Oxen, a equipe da GK já de lobby.
Fox Peg, equipe da Black Scorpion, perdeu dois players ali, o Gigante e o TH Serol. Você vai ficando mais estreita para as equipes. Darius ali do Insane vão saindo do bootcamp para poder ir para safe zone. Azul Eletromagnete agora começa a tirar mais dano dos players. Bonde da Madruga ali próximo de Paradise Resort. Creio que vai fazer essa rotação full à direita, à leste, para fazer a entrada ali por Paradise Resort. Mas tem a equipe da Night Fury posicionada por ali. Trinca Rita Furacão vem chegando por ali também. Actionec, Fúria próximo. A Hunters próximo lá, a equipe da Black Scorpion pela outra parte. Segue acompanhando o posicionamento das equipes. Quanto você vai vendo na tela aí? É o nosso Speed Conquest T1 nessa tarde de terça-feira, dia 9 de abril. Começamos a semana, os trabalhos. Aí você segue acompanhando o posicionamento das equipes, um pouquinho do nosso mapa, posicionamento das equipes, agora aquela tranquilizada que a gente tá desacostumado. Vai tomando bala. Segue por aqui. Finalizado. Aí o Fox. Zop na tela. Dando bala por ali. Vai reposicionar. Vai ficando agora solo. Vai ter que começar a buscar um posicionamento. Insane já cai para a zona eletromagnética. Vai sendo nocauteado. Só o Darius é quem vai ficando de pé. Kami. A equipe da Action, né, que se reposiciona. Perdendo um dos players que foi o Kudo. Como você acompanhou, é um pecado, eu vou te contar, viu? Esses players é pra cada nick que gosta de colocar, é os narradores, caster, comentarista em situações. Aí você acompanha, Kami. Next stage, aí dando balita. Aí você acompanha a equipe da Fúria. Vai tancando por aqui, rilando. Seguimos acompanhando para ver quem vai levando a melhor. Nesse momento tranquilo. Cada casa, mas Kami toma um pouco mais de dano. Aí você acompanha ele. Filipinho, Kami, Teteu, Artuzinho, Next Stage, Becker. Equipe da Fúria. Actionec vai avançando. Vai meter o louco ali para cima do Becker. Reposiciona, já chama no flanco, chega ali no comboio, vem de carro, vão invadir a casa, arremessável na mão dele, mas vai tomar bala de outra parte, já avistou por ali, segura da forma que pode, vai estourar no peito, da manda, não consegue tirar dano, prepara arremessável, cozinha ela até o necessário, aí consegue nocautear ali o TT, vai caindo, next stage já ajuda seu companheiro, Becker, vão avançando por ele, trocação aqui dentro da casa. Aí você acompanha a equipe da Fúria, a equipe da Nath, da Actionec avançando ali na trocação. Artuzinho na parte de fora, vai dando bala. Kami agora de pé. Era a equipe da Actionec tentando levar vantagem nessa trocação, mas leva a pior. A equipe da Fúria se mantém de pé, faz 7 abates. É mais ou menos aquele presentinho a comboio que chegou para a equipe da Fúria. Trocação ali muito bem feita pela equipe da Fúria. Tive o Becker ali cozinhando as granadas, utilizando as arremessáveis, enquanto o Next Stage e Artuzinho se reposicionavam ali para poder ajudar seu companheiro. Conseguiram fazer o amasso. E aí faz 3 abates ali, o Becker até então com 1. E acredito ali que ele estava acompanhando por aqui. Se não me engano, não falando besteira, a gente teve ali o Next Stage fazendo o clutch aí da equipe da Actionec, até porque eles tinham 3 players. Pode ser que as 3 abates ele vem da mão dele, fazendo ali o clutch pra cima da equipe da Actionec. Snow, você acompanha por aqui agora o posicionamento da equipe da Kong contra tem Carreto Furacão, Kazuto. Nesse for aberto, pouco campal de negativa a ser trabalhada, vai tentando pegar ali os pixels necessários. Bonde da Madruga lá dentro do depósito, Snow, rajadaça aqui no Kazuto. Conseguindo conectar aquele spray maravilhoso pra cima dele. Aí você acompanha o posicionamento, ó. Phoenix. Segue dando bala ali à frente, Tramal vai avançando. Vamos acompanhando o posicionamento. Tem um Kong nocauteado, vai tomar o posicionamento dele.
Mais equipes desse aberto. Vamos acompanhando o posicionamento. As equipes que vêm se aproximando por aqui, porque fecha full norte a região. Aí já tem o Kazuto de copiloto aqui do Tramal, já mandando de DBS. A equipe da Tricarreta Furacão fazendo 4 abates. Busca o abate ali de DBS no aberto. A equipe da Hunters vem chegando também. No nosso minimapa você tem Hunters ainda fora da safe zone, trocando com a Net Fury. Tricarreta Furacão bem posicionada. Bonde da Madruga ainda dentro do campo out, trabalhando ali próximo da safe. Fúria vem avançando também. Artuzinho segue dando bala. Vai acompanhando por aqui o posicionamento. Next stage pelo Tapate. Aí fazendo flanco ali, tem que entrar pra safe, já vai fechando o gás, é a quinta safe zone, são 6 equipes. Quem leva melhor? É você acompanhar Artuzinho. A Sonetra Magnet vem fechando ali pra cima da equipe da Hunters, pode ser que tenha players da equipe da Hunters caindo pro gás. Chinela, tem o Queen por ali já subindo com o carro, vai ficando techzinho, chinela ali no gás. Tomando dano, vai a equipe da Night Fury se aproveitando. Consegue pegar ali. Já conseguindo fazer 2 abates. Night Fury tem 2 players agora dentro da safe. São 5 equipes agora. Você acompanha, Artuzinho vai dando bala ali pra cima. Agora é o Becker quem cai. Conseguindo buscar ele nocaute. Era o Darius da equipe da Burns Insiders quem tava sendo finalizado. Cyprian da equipe da Night Fury. Ali o Lena. Vamos ver o que ele é mais melhor. Night Fury, Papa Kill com abate. Renan já mandado de lobby. Eles que estão fora da safe zone. Ela que fecha mais pra Tricarreta Furacão, que se aproveita ali o Rickzera junto ao seu companheiro, enquanto as outros players, Kazuto junto ao seu compadre do Tramal, é mais avançado, tentando segurar ali pra cima da equipe da Night Fury. Fúria por ali também. Veremos quem vai fazer a win, a win a Chicken Dinner dessa queda. Você acompanha, posicionamento, Kazuto segue dando bala, Fúria por ali. Night Fury posicionado, Tricarreta Furacão. Ali Phoenix, Tramal, Kazuto, são 4 abates aí pra equipe da Tricarreta Furacão, que tem o melhor posicionamento, mas a safe já não fecha tanto pra eles. Tem mais players, quem segura lá é o Phoenix dentro da safe. Simplo, vai tomando bala, avança por ele, Papa Kill. Aí na rajadão. Aí o Phoenix, tentando pegar ali da equipe da Bonde da Madruga. Só um play agora de pé, a gente vai acompanhando ali nesse momento, arremessável aí sendo feita. Vitim vem avançando agora, ele que tá de DBS, já tomou um pouco de dano por ali. Era SK12 contra DBS, leva melhor a DBS do Vitim, da equipe do Bonde da Madruga. Tricarreta Furacão agora posicionado melhor, está agora o Vitim dentro da safe, vai ter que fazer a entrada, descarrega sua M416, arremessada isso por ali, finaliza, porque vem chegando de carro, são 2 players, é 2 contra 1, quem será que leva melhor? Mas Tricarreta Furacão consegue nocautear, Lena, Papa aqui nocauteado, é ele que vai ficando de pé agora, é um 2x1x2, finaliza, Tricarreta Furacão pode ser que leva melhor nessa segunda queda. Você acompanha o posicionamento, Kazuto. Quem será que leva melhor agora nessa trocação? Veio por aqui, Kazuto sendo nocauteado. Night Fury, pode ser que leva melhor por ele, é 1x1. Agora você vai vendo o Tramal, granadas arremessáveis pra cá e pra lá. Lena, a equipe da Night Fury já envia. Vai segurando por ele, fazendo avanço. Já tá aqui atrás da pedra, quem será que leva melhor? Não tem noção de onde o play estava. Tramal ainda melhor de HP. Sobe por ali, mas não teve jeito. E aí você vê a winner Chicken Dinner pra equipe da Tricarreta Furacão. Eles levam a melhor nessa... E você acompanhou com a gente, Tricarreta Furacão fazendo nada mais nada menos que 9 abates. Night Fury ficando na segunda colocação com 9 abates também. Aí você tem Bonde da Madruga na terceira, Fúria ali na quarta colocação, Burns Insiders ali na quinta, Hunters na sexta, Kong ali na sétima colocação, Black Scorpio oitava, Actionec na nona,
Faction Brasil na décima, décima primeira ali pra Oxen, For Sense na décima segunda, Maryland na décima terceira, décima quarta, Royal of War, Invictus ali na décima quinta, GK na décima sexta, décima sétima pra equipe da Inco ali com dois abates e você tem as estrelas da partida. Arthurzinho saindo com tudo ali fazendo cinco abates, 767 danos. Kami, melhor companheiro, 3 resgate, 1 assistência, quantidade de cura 226, tempo de sobrevivência de 226, tempo de sobrevivência 886, e ali o Tramal finalizador da partida fazendo 3 abates, distância percorrida 7.527 metros dentro do mapa de San Roque, tempo de sobrevivência 1.160, bastante tempo aí rotacionando, preparando a equipe da Trinca Reto Furacão, fazendo a Winner Winner Chicken Dinner nessa segunda queda em que nós acompanhamos aqui. É, trocação insana em que nós vimos nessa segunda queda. Preparar aquele tapezinho aqui, a gente ir ele pro intervalo, Lordzão, na morada na goela, descansar o gogó um pouquinho, porque daqui a pouquinho teremos a terceira queda no mapa de Miramar e você vai acompanhar com a gente aí. Então, faz o seguinte, acabou a segunda quedinha agora, teremos ainda mais duas, então, grandes possibilidades de vermos muitas trocações, chama geral, já convida aí, manda o link do nosso YouTube, não deixa de dar aquele likezão, vai lá nas redes sociais, acompanha a gente, porque nós aguardamos vocês aqui, vamos pro intervalo e já voltamos. Consegue nocautear, Leandro. Papai aqui nocauteado, é ele que vai ficando de pé agora. É um 2x1x2. Finaliza. Ele carrega o fracão, pode ser que ele não melhore nessa segunda queda. Você acompanha o treinamento. Casuto. Será que leva melhor agora nessa trocação? Yeah.
E você acompanhou com a gente, Trem Caído por Acaso, fazendo nada mais nada menos que 9 abates, Night Fury, ficando na segunda colocação. 9 abates também. Aí você tem Monge da Madrugada na terceira, Fury ali na quarta colocação, Bugs in Time na quinta, Hunters na sexta, Kong ali na sétima colocação, Black Scott pro oitava, Adler na nona, Faction Brasil na décima, décima primeira ali pra Olsen, Ford Sense na décima segunda, Mary Lynch na décima terceira, décima quarta, Royal Four, Invictus na décima quinta, GK na décima sexta, décima sétima, pra equipe da Rico ali com 2 abates, e você tem essas deus a partida. Arthur recebe com tudo ali fazendo 5 abates, 767 danos, Câmbio, melhor companheiro, 3, resgate, 1 assistência, velocidade de curva 126, tempo de sobrevivência. Bora. Se acompanhar, a Zona Eletromagnética vem fechando ali pra cima da Hunters. Pode ser que tenha dois aqui da Hunters caindo pro gás. Chinela. Tem o Queen por ali já subindo com o carro. Vai ficando techzinho, chinela ali no gás, tomando dano. Vai a equipe da Night Fury se aproveitando. Consegue pegar ali. Já conseguindo fazer 2 abates, Night Fury. Tem 2 players agora dentro da safe. São 5 equipes agora. Você acompanha. É ele que vai ficando de pé agora. É um 2x1, 1x2. Finaliza. Trenca, Rita Fracão, pode ser que leva melhor nessa segunda queda. Você acompanha o posicionamento. Kazuto. Quem será que leva melhor agora nessa trocação? Veio por aqui, Kazuto sendo nocauteado. Night Fury. Agora você vai ver no tramal, granadas arremessáveis pra cá e pra lá. Lira, a equipe da Night Fury já envia. Vai segurando por ele, fazendo avanço. Já tá aqui atrás da pedra, quem será que é o melhor? Não tem noção de onde o play estava. Tramal ainda melhor de HP. Sobe por ali, mas não teve jeito. E aí você verá o winner de quem? Tirer pra equipe da Trem Carreta Furacão. Eles levam a melhor. Night Fury ficando nessa. A você acompanhar, Arthurzinho. A Zona Eletromagnética vem fechando ali pra cima da equipe da Hunters. Pode ser que tenha players da equipe da Hunters caindo pro gás. Chinela. Tem o Queen por ali já subindo com o carro. Vai ficando techzinho. Chinela ali no gás. Tomando dano. Vai a equipe da Night Fury se aproveitando.
Sosa. You going crazy.
Na tela, como você vai vendo, ó. Equipe bem de novo, muito massa. Posicionado aí pra gente poder acompanhar. Se quiser, quer. Pega a sua aqui. Acompanhando as equipes, vendo quem posicionamento para banco, quem segura as equipes. Perdendo o Johan. Perdendo o banco. Será que equipes. Segue em frente, fazer uma por ali. Vem aqui, quem por ali, você acompanha o quanto equipe por ali.
também nessas trocações. Vamos acompanhar o posicionamento das equipes. Preparando as arremessadas, vendo a melhor forma que consegue. Bem tranquilo por enquanto. Diminuir a distância para lá. Acompanhando o posicionamento das equipes. A gente acompanha o espaço. Quem será que vai dar essa trocação agora? Vem avançando por aqui, aí você completa o posicionamento das equipes. Você vai vendo no vizinho. Vai furando suas gravatas por ali, vai fazendo essa arremessada. Vamos acompanhando. Bem tranquilo por enquanto. Levar boa. Fazendo a boa. A gente consegue noquear a equipe. Estamos fazendo ali seus três abates. Quem será que leva melhor agora para essa área na trocação? Vamos acompanhando o posicionamento das equipes. Vem ali fazendo movimento. Seguimos acompanhando o posicionamento das equipes. Por enquanto, tranquilo, rotação acontecendo por aqui. Você vai vendo aos pouquinhos que vai ficando para posicionamento as equipes para essa próxima safe. São 9 equipes. Segue acompanhando a rotação aí. Tem mais trocação por ali. A equipe da Maryland já chega dando bala para cima da equipe da Invictus. Lukaku já vai sendo nocauteado por ali. Tena ainda está dentro do carro, vai fazendo rotação. Ludelli também vai se reposicionando. É quem está ali próximo dele, é o Patrick. Você segue acompanhando o posicionamento das equipes. Vamos ver com quem leva melhor agora.
equipe. Você vai conseguindo nocautear pro Lee. Você vem acompanhando o outro lado da equipe. O Lee vai conseguindo o Lee. Lutador. São 8 equipes agora. 20 players vivo. 20 segundos. Tranquilo por ali. As equipes conseguindo fazer a melhor. Posicionamento das equipes. Boa! Aí trouxe o companheiro. Trocação nesse momento. E acompanhando a equipe. Consegue levar a melhor. Vai acompanhando o posicionamento dos players. Goldman, a equipe da Forsense. Segue mais à frente. Aí os companheiros. Será que vai levar a melhor? Você acompanha a equipe da Forsense? Vem fazendo a rotação, acompanhando os companheiros. Vai vendo quem vai conseguindo acompanhar ele. As equipes posicionadas. Vai acompanhando o movimento aí dos players. Bem tranquilo por enquanto. É o que nós vamos acompanhando por aqui. Quem será que leva melhor agora nessa rotação? Minimapa na tela para que você possa acompanhar. Ele que fica bem pequeno aí para as equipes. Tem aí 6 equipes. Ali a Hunters. Você acompanha aí o checkzinho na tela. A equipe da Royal Four já indo para cima dando bala. Vamos acompanhando o posicionamento aqui da equipe da Royal Four. Tonka. Já vai recebendo bala por ali. Rivas à frente. A equipe tem 10 abaixo, vai fazendo o 11º. Já caiu Rivas. Era God. Quem tá de pé? Tentando fazer aquela cortina de fumaça, defendendo seus companheiros. A equipe da Trinca Rita Fracão é quem tem informação da equipe agora da Royal Flores. Vão avançando. Chegando ali mais à frente. A gente segue acompanhando aí o posicionamento da equipe. Já prepara ali o Kazuto. Preparando arremessável. Já dando bala ali no meio do aberto, pra ver se consegue acertar um dos players. Tramal. Vão avançando. Vendo como que vai ficar a situação das equipes. Aí você acompanha ali o posicionamento. Tramal na tela. São 6 abates para a equipe da Trinca Rita Furacão. Vão tentando fazer o avanço ali pra cima da equipe do Royal Four. Goldman, a equipe da Forsense, tem ali a visão no high ground. Eragod tá entre a equipe ali da Forsense e a equipe da Trinca Rita Furacão. Eles vão recebendo, sendo amassado por ali. Aí tentando ter informação, segue dando bala ali, Goldman. Ele que tá nesse high ground, aí tentando atrapalhar ali os planos da equipe da Trinca Rita Furacão pra cima da equipe do Royal Four. A equipe da Royal agora reposiciona, a Trinca Rita Furacão vem mais abaixo por aqui. Hunters segue dando bala também para cima da equipe da Trinca Rita Furacão. 4 equipes agora, chegamos nesse endgame. Segue acompanhando para ver quem consegue levar a melhor. Ali Kurien, quem aparece na tela. Vamos acompanhando o posicionamento.
Eragod consegue já nocautear ali o Tramal. Enquanto o Kurin já consegue ter visão por aqui. Você vai vendo Rivas mais à frente. Eragod tá um pouquinho mais ali no high ground. Rivas tem aí seus 5 abates. Eragod tentando defender. Enquanto tem player também nas costas ali que precisa tomar cuidado, que é a equipe da Forsense. Goldman ali no high ground vai dando bala pra cima dos players. Volpzeira. Eles ainda defendem esse high ground, pois estão dentro da safe. Tem um bom posicionamento. Você acompanha ali Novak. Vamos acompanhando o posicionamento da equipe, para que a gente possa ter uma noção de como essa safe vai ficando para as equipes. Você tem a visão aqui do King. Aí na parte baixa ali, a equipe da Hunters. Eles que ainda defendem o campout. Vem tentando abalhar por aqui, checkzinho. Segue tomando bala da equipe da Forsense. Não sei se ela vai precisar fazer descido, pois ambas equipes estão muito bem centralizadas ali na safe. Quem tá fora dessa safe é a Trencarreta Furacão, que vai ter que avançar. Forsense está no high ground. Dentro dela, é só fechar um hard shift ali para eles. A equipe da Hunters bem posicionada, tem um campo de ser trabalhado. Trencarreta Furacão agora que vai fazer aquele avanço por ali, para quem sabe tomar o lugar que a equipe da Hunters está e se posicionar. São 6 abates para a equipe da Trencarreta Furacão. Tá dando bala, Goldman. Gold vai tomando bala ali. Já tem avistado, segue de um lado. Vai sendo chamada a atenção, segue dando tequinho para cima dele, Kazuto. Será que vai sendo nocauteado ele? Tramal. Cai. Vai ser nocauteado. Mental ali nocauteado. Tem o high ground. Vai ter que fazer aquela descida. Ah lá, Homem-Aranha. Mas a zona eletromagnética já prejudica o trabalho da equipe da Forsense. Não cai. Não é finalizado nessa quedinha. Já vai dando a cal para sua equipe. E quem tá mais próximo, nada. Vai sendo nocauteado por ali. Volpzeira na outra parte. Aí você teve ali o Goldman sendo finalizado aqui da Forsense. Aqui da Hunters, Rivotril já vai subindo ali pro telhado, tentando ter visão. Vai trabalhando junto à zona eletromagnética. Vem avançando a equipe da Trencarreta Furacão, Tramal. Quem será que é melhor agora? São 3 equipes, 9 vivos. Chegamos ao finalzinho dessa terceira queda aqui no nosso mapa de Miramations. Rivotril tem 2 abates. Checkzinho fazendo a contenção para sua equipe. E o chinelo ali com 2 abates. Trencarreta Furacão já se consegue defender ele próximo dos dutos de água. Safe para ninguém. Quem tá melhor posicionado ali, que pode puxar à direita, é a equipe da Forsense. Isso. Vamos dizer assim, é um amarelo mais claro. Tá com um pezinho dentro da safe, mas ainda segue no high ground. A descida, se não tiver um carro ali próximo do Volpzeira, pode dar trabalho, mas ele quer aproveitar para dar bala aqui para cima da Trencarreta Furacão. Tramal, Kazuto, Riquezeira, são 7 abates aí para a equipe da Trencarreta Furacão. Veremos quem ele vai levar na melhor nessa terceira queda. Zona eletromagnética, já vai de Combosa. Segue servindo ali. Disparrem ali para a sua equipe. Vai avançando com Bezeira. Quase nada de HP. Tem que tancar. Se não tancar, vai ter prejuízo. Kazuto. A equipe vai sendo amassada agora. Vai dando aquele drama ali para cima da Trencarreta Furacão, que se posicionou. A aflição agora ali para os presos da equipe da Trencarreta Furacão. Solta mal agora de pé. Tá fora da cortina de fumaça. Segue dando bala ali o Volpzeira. Aproveitando o high ground. Fecha para ninguém. Tem a Hunters por ali também. É só o mal agora de pé. Segue dando bala aqui a equipe da Forsense. Eles vão fazendo 7 abates. Pode ser que eles levem a melhor. Veremos quem vai fazer a winner. Winner Chicken Dinner dessa terceira queda. Tramal vai avançando. A gente vai acompanhando. Aí você vai vendo ali já dando bala pra cima do chinela. Vamos vendo quem leva melhor. Segue aqui, mais à frente. King aproveita a forma que tem ali do high ground.
tem a visão da equipe da Hunters. Hunters aproveita o finalzinho dessa zona eletromagnética, defende ali o Campaud. Estão fora da safe, melhora ele para a equipe da Forsense. Vem se reposicionando, Novak já aproxima próximo aqui do drop. Vai dar aquela luteada por ali, já pega aquele capa colete 3. Tem a visão do checkzinho, vai dando bala. Chinela vai ficando no lugar, Zan, acredito que não vai dar essa kill ali para a equipe da Forsense. Segue por ali, vai tancando o que tem, são 5 apenas. E aí você vai vendo, Volpizeiro vai descendo, preparando a granada, nesse pulo pode ser, opa, quase, chama isqueirada, erra ali um pouco, chinela, segura o posicionamento, e aí você vai acompanhar, a winner, winner, chicken, direto que vai ficando para a equipe da Forsense, Novak, opa, nocauteado. Pode ser que chinelo ainda leva ali um com ele. É o que aconteceu. E aí você tem a Winner, Winner, Chicken Dinner para a equipe da Forsense. Essa terceira queda. 9 abates para eles. Hunter ficando em segundo lugar ali com 4. Trem Carreto Furacão com 3 abates. Royal For ali na quarta colocação com 12 abates. Faction Brasil com 4 abates. Oxen ali ficando com 4 abates na sexta colocação. É o que você acompanhou com a gente aí, ó. As equipes. E aí você tem aí, ó, a estrela da partida. Ficou pra ele. Volpizeira, MVP, 6 abates, 816 de dano. Melhor companheiro. Ficou ali pro Rivas, da equipe Royal For. 2 assistências, 3 resgates. Quantidade de cura, 291. Tempo de sobrevivência, 1202. Que é o que nós acompanhamos. E também você vai ver pela nossa tabela. Vamos fazer o seguinte, vamos pro intervalo e daqui a pouco nós voltamos. O Lordzão vai dar uma melhorada nesse mic aqui, porque ele tá deu uma avacalhada agora. E daqui a pouco nós voltaremos para acompanhar a quarta e última queda desse nosso dia de treinos aqui. Então, já já voltamos. Goldman ali no high ground vai dando bala pra cima dos players. Volpizeira, eles ainda defendem esse high ground, pois estão dentro da safe, tem um bom posicionamento. Você acompanha ali Novak, vamos acompanhar o posicionamento da equipe para que a gente possa ter uma noção de como essa safe vai ficando para as equipes. Você tem a visão aqui do King. Aí na parte baixa ali, a equipe da Hunters. Eles que ainda defendem o Campaud. Vem tentando trabalhar por aqui, chequezinho. Sai tomando bala da equipe da Forsense. Não sei se vai precisar fazer descido, pois ambas equipes estão muito bem centralizadas ali na safe. Quem tá fora dessa safe é a Tricarreta Furacão, que vai ter que avançar. Magnética.
a sua equipe, vai avançando, combi, zera. Quase nada de HP, tem que tancar, se não tancar vai ter prejuízo. Kazuto, a equipe vai sendo amassada agora, vai dando aquele drama ali pra cima da Trica Rita Fracão que se posicionou. A aflição agora indo pros presos aqui da Trica Rita Fracão. Solta mal agora de pé, tá fora da cortina de fumaça, segue dando bala no golpezinho, aproveitando o high ground, fecha pra ninguém. Tem a Hunters por ali também, é só o mal agora de pé, segue dando bala aqui a equipe da Forcinha, vocês estão fazendo sete abates, pode ser que eles levem a melhor. Veremos quem vai fazer a winner, winner de quem? Sense. Não sei se ela vai precisar fazer descida, pois ambas equipes estão muito bem centralizadas ali na safe. Quem tá fora dessa safe é a Trica Rita Furacão, que vai ter que avançar. Forsense tá no high ground, dentro dela, é só fechar um hard shift ali pra ele. A equipe da Hunters bem posicionada, tem um campo de ser trabalhado. Trica Rita Furacão agora que vai fazer aquele avanço por ali, pra quem sabe tomar o lugar que a equipe da Hunters está e se posicionar. São seis abates para a equipe da Trica Rita Furacão. Tomando bala, Gold Man. Gold vai tomando bala ali. Já tem avistado, segue de um lado. Vai sendo chamada a atenção, segue dando tequinho para cima dele. Kazuto! Será que vai ser nocauteado ele? Tramal. Cai. Vai ser nocauteado. Mental ali nocauteado. Tem o high ground, vai ter que fazer queda adesiva. Ah lá, Homem-Aranha, mas a zona eletromagnética já prejudica o trabalho da equipe da Forsense. Não cai, não é finalizado nessa quedinha. Já vai dando a cal pra sua equipe. E quem tá mais próximo, nada, vai sendo nocauteado pelo golpezeiro. Na outra parte, você teve ele o Goldman sendo finalizado aqui da Forsense. A
aqui da Hunters, Rivotril, já vai subindo ali pro telhado, tentando ter visão, vai trabalhando junto à zona eletromagnética. Vem avançando a equipe da Tanca Rita Fracão, Tramal. Quem será que é meu melhor agora? São três equipes, nove vivos. Chegamos ao finalzinho dessa terceira queda aqui no nosso mapa de Miramations. Rivotril tem dois abates, checkzinho, fazendo a contenção pra sua equipe. E o chinelo ali com dois abates. Tanca Rita Fracão já se consegue defender ele próximo dos dutos de água. Safe pra ninguém. Quem tá melhor posicionado ali que pode puxar a direita é a equipe da Forcense. Isso é vamos dizer assim, é um amarelo mais claro. Tá com um pezinho dentro da safe, mas ainda segue no high ground. A descida, se não tiver um carro ali próximo do roupizeiro, pode dar trabalho, mas ele quer aproveitar pra dar bala aqui pra cima da Tricarta Facão. Tramal, Casuto, Riquezeira, são sete abates aí para a equipe da Tricarta Fracão. Veremos quem ele vai levar na melhor nessa terceira queda. Zona eletromagnética, já vai de Combosa. Segue servindo ali, disparrem ali para a sua equipe. Vai avançando com Riquezeira. Quase nada de HP, tem que tancar. Se não tancar, vai ter prejuízo. Casuto, a equipe vai sendo amassada agora. Vai dando aquele drama ali para cima da Tricarta Fracão, que se posicionou. Agora ele pros presos aqui da Tricarta Fracão. Solta a mala ali de pé, tá fora da cortina de fumaça. Segue dando bala ali no Riquezeira. Aproveitando o high ground, fecha pra ninguém. Tem a Hunters por ali também. Solta a mala ali de pé. Segue dando bala aqui a equipe da Forcense. Eles vão fazer. Chegamos pra poder acompanhar essa que será a terceira queda. É a quedinha de Eranjal pra finalizar esse Guild de Trainers da nossa Conquest Speed T1. Então bora mostrar a nossa tabela para que a gente possa ver como que as equipes seguem aí. Você já tem na tela. Tricarta Fracão ainda se mantém ali na primeira colocação. Ele que vem fazendo já os seus 40 pontos. Maryland ali na segunda com 30. Forcense 28 na terceira. Black Scorpion com 24 ali na quarta colocação. Night Fury 22. Faction Brasil 18, Bonde da Madruga 16, Fúria 15, Oxen 15, Hunters 14, 13 ali para Kong, 12 para Royal 4, Invictus ali com 9, Incogame, Action Neck com 7, Six Dharma ali com 6 pontos, Bunnies and Siles com apenas 4 pontos. É a nossa tabela geral até o momento, então vamos que vamos! Porque já foi autorizado o sobrevoo do nosso avião e nós vamos para essa que é a quarta e última queda desse dia de treinos aqui da nossa Conquest Speed T1. Vamos que vamos, porque as equipes já fivelaram os seus cintos, já arrumaram os paraquedas e puxaram na decolagem. Você que vai vendo essa rota do avião, que já pega a região ali de Milta Power, ele vai chegar lá pro lado de Hospital, passando ali por Gática, e aí veremos como que as equipes vão. Olhamos aqui a gente poder acompanhar quem vai fazer o primeiro flashbutt, e aí já tendo ali o hot drop acontecendo. Você já tem Tricarta Fracão descendo logo a Lapinói, ali na região de Milta Power, Invictus, Inco vai pra região de Lipovka. Veremos como que as equipes vão abrindo aí os mapas pra gente poder acompanhar. Essa aqui é a quarta e última queda. Vem que vem, porque ainda tem mais uma queda. A gente acompanhando as equipes. Alguma equipe já pegando ali os seus carros, já puxando rotações. Você vai vendo a equipe da Maryland já indo para a região de mansão. Tem a Actionec ali, ó. Filipim, tag dando bala de pistolinha. Já para cima nós vamos acompanhar. Blood aí já rolando. Hot drop acontecendo aqui. Aí você vai vendo ali, olha. Aí o N17, TP aqui da TP. Na região dos prédios aqui em escola. Eles vão trocando, TT. Já recarrega ali sua M416. É ele quem vai ficando de pé. E a primeira equipe aí de lobby, a equipe da Oxen, já descendo, já pro lobby, dando aquele tchauzinho nessa tarde de treinos aqui da nossa Conquest Speed T1. Ali o Kudo, né? O Xerec. Já finalizado ali, nocauteado, perdão, nocauteado. E o Xerec está no solo.
vai ser erguido ali pelos seus companheiros para continuar a trocação, enquanto a gente vai vendo o nosso mapa na tela para você acompanhar aí. Vamos acompanhar com as equipes. Primeira safe zone demarcada, bem espalhados estão. Você vai vendo, tem equipes ali, ó. Na região de Kelly, a equipe da Hunters, Black Scorpion, Fairy Pier, Royal Ford puxando a região de Gatica. Vamos acompanhar essa quarta e última queda dessa tarde de Speed Conquest T1. Prisão aberto, da Inco, vai vir ali fora de ciência, região de prisão. Night Fury ali também próximo de Farm. Pode ser que venha fechar a região da ponte ali para aquela subida virando a equipe. Vamos ver se eles vão marcar aquela área por ali. Primeira pessoa já vai lutando por ali o Papa Kill. Todo loot pode ali preparando. Tá bem tranquilo por ali. Tá aqui passando pelas equipes aí. Black Scorpion na região de Fairy Pier. Tá acompanhando com a gente o posicionamento. Acompanhando para ver quem segue para poder levar a melhor aí nessa queda. É mais uma quedinha que nós vamos acompanhando aqui da nossa Speed Conquest. É mais um treino full para as equipes. Vamos acompanhando para ver quem vai levar a melhor nessa treta aí. Trocações acontecendo, você vai acompanhando ali Eragod já sendo nocauteado. Vamos acompanhando o funcionamento das equipes. Pra ver quem leva melhor aí nessa quarta e última queda. E será que vai fazer a boa aí pra sua equipe? Você vai acompanhando a rotação, a movimentação das equipes. Abrindo o nosso mapa, algumas trocações acontecendo, bem tranquilo, as equipes estão aí nessa queda. Quem vai levar a melhor aí para essa trocação? Vamos acompanhando a movimentação das equipes.
correndo aí junto com o Lorde pra ver quem consegue entregar o melhor aí. Aos poucos nós vamos ajustando os ponteiros pra que fique adequado. Tira o dedo daí, menino! É o dedo aqui no mic aqui. Vamos ajustando aqui os ponteiros. Quem sabe até o final a gente consegue ajustar aí o gogó. Vendo quem leva melhor para as trocações. Vamos acompanhando o posicionamento das equipes. Muita treta rolando por aqui. Você acompanha o posicionamento aí dos players. Estou acompanhando o posicionamento player para ver quem leva melhor. Aí você vai vendo ali, que tá com o fogo. Vai caindo pra equipe da Fest Brasil. O Lightbuster. É tiro no loot e tudo mais. Da Focense também na trocação. Você acompanha Volpizeira. Atualizando nosso feed enquanto as equipes vão trocando aí. Vamos acompanhar a movimentação das equipes. Rotação por ali. Vendo quem leva melhor. Aí você segue acompanhando. Quem será que vai entregar aí? Vamos acompanhando por aqui na trocação. Filipinho. Segue dando bala por ali. Estamos acompanhando o posicionamento aí da equipe. Já cai por aqui, vai ficando só o TT ali de pé. Ali o Xereque. Trocação das equipes aí no aberto. Movimentação pro link da GK. Segue dando bala. Mary Land. Vem já perdendo ali o Load Dead. Aí você vai vendo cena. Já entra no carro, Lukaku. Tá tomando bala também. Foram passando o próximo da equipe da GK. E aí foram sendo eliminados. 4 abates para a equipe da GK. É 6 karma. Aí você acompanha a equipe da 6 karma. Já vão fazendo ali seus 4 abates. Porque a gente abre o nosso minimapa para acompanhar como que vão posicionar as equipes. Olha o Texas. Vão fazendo a movimentação. Aí você vai vendo a equipe da Actionet. Bom dia da madruga. Segue posicionado por ali. É o Play One, a equipe da PDM. Segue dando bala. Está acompanhando o posicionamento dos players. Lenny, quem leva melhor? Vamos acompanhando o posicionamento das equipes. Trocações acontecendo por isso, vendo a Invictus. São 9 equipes agora posicionadas. 31 players vivos, segunda safe zone. Trocação para tudo quanto é lado.
Vamos acompanhar a movimentação das equipes. Aí você acompanha a equipe da Monja Madruga dando bala lá na aberta. Sempre usando e vem puxando por ali. Trocações mais embaixo aqui da Black Scorpion. Segue acompanhando o posicionamento dos players. Nove equipes, a região de Pochinque. Da Monja Madruga segue dando bala. Estiver acompanhando por aqui, Nico. Incendiando por ali, são 7 abates para a equipe Monja Madruga. Estão na região de ruínas. Poder fazer o loot ali mais tranquilo agora. Vamos vendo o posicionamento das equipes. Quero ver a melhor forma que eles conseguem fazer aí. A equipe da Six Karma, Aicil, Caído, Keller, segue dando bala por ali. A gente vai acompanhando o posicionamento da equipe da Six Karma. Aí o Zohan tentando ter visão da equipe da Faction Brasil, que vai passando no aberto. São 4 abates aí para o Real Texas. Acompanhando o posicionamento. Funcionamento dos players. Aí você acompanha ali o Nexus, a equipe da Bones Insides, 7 players, 18 vivos. Aí você acompanha a equipe da Black Scorpion, Fox. Vamos ver como que os players vão fazer agora. Vamos ver quem leva melhor nessa queda.
acompanhando o posicionamento dos players, das equipes. Vamos acompanhando como que eles vão para essa parte final da quarta e última queda. Vai pegando ele do aberto. Aí você tem o Fox tentando avistar por ali alguma oportunidade, vai ser nocauteado. Só o TH Serol vai ficando de pé agora nesse momento. Chegando para mais uma safe zone, vai ficando mais estreito aqui na região de Snaipoliana. Próximo Rozok, as equipes tentando entrar aí para safe. Você vai vendo a Six Karma chegando ali. Tem o Fox da equipe da Black Scorpion caído. Trocações aqui na parte mais alta. Aí você acompanha o Kazuto sendo eliminado. Faction Brasil. Insana pro lado do Vitaly. Ser nocauteado e você ter a equipe da Inco. Segue tomando dano por ali. É mais um player que vai sendo eliminado. Nós vamos acompanhando o posicionamento da equipe da Inco. Gergs ele nocauteado. Aí você vai vendo o Seven em cima do telhado. Entrando pegada ali. É o Royal Texas que aparece. Que da Faction Brasil vai fazendo avanço. Chega tomando o teco ali do Royal Texas. Mas tem que defender a parte de baixo. Porque tem player chegando por aqui. Vamos acompanhando o posicionamento. Já faz aquela descida na trocação. Seven leva melhor, faz a boa, consegue nocautear, tem o Garrus caído por lá, é ele quem fica de pé conseguindo eliminar na trocação de raça. Bonde da Madruga por ele posicionado ainda, se acompanha, aí tentando conter o avanço, Faction Brasil caindo ali para a equipe da Inco, temos quatro equipes, vão chegando para esse endgame. Vamos acompanhando para ver quem vai levar na melhor. Tem a equipe da Six Karma chegando ali no aberto. É o Keller. Ali é o Zohan no aberto. De raça vem por aqui. Quero ver quem vai levando a melhor. Aí você acompanha no aberto. Tem Six Karma mais embaixo na trocação. Sil. Vem descendo para poder ajudar seus companheiros em trocação por ele. Equipe da Black Scorp, é o Zope, que tá ali dentro da água. Juan G. Aparece por aqui, vai ser nocauteado! Zope dando trabalho para a equipe da Six Karma, mas vai caindo por ali. Aí você acompanha as três equipes. Inco, ali Garrick, Seven, de raça. A equipe da Six Karma ali, ó. Sil, Zohan. E o Juan ainda de pé. Agora apenas as duas equipes. É um 3x1, 1x3. Seven quem fica de pé. Vem se posicionando. Pezinho dentro da safe. Vai trabalhando próximo à porta. Faz a cortina de fumaça. Acendendo tudo da forma que pode. Vai fazer aquela subida ali pra cima da casinha pra ter acesso. Já o Zohan encontrando por aqui. A subida certa. Segue dando bala. Vai ali pra cima. DBS na mão dele, mas aí não teve como. E você acompanhou a Winner Chicken Dinner para a equipe da Six Karma, que fez nada mais, nada menos que um total, olha, 7, 12, 14 abates, ficando em primeiro lugar. A equipe da Inco ali com 4 abates na segunda colocação, Bonde da Madruga ali na terceira com 6 abates. A equipe da Black Scorpion ali com 3 abates. Faction Brasil na quinta colocação, ali fazendo 11 abates. Aí você vai vendo o Trinca Rita Furacão, Bans Insiders, Action Neck, demais equipes. Estrela da partida ficando aí o Keller.
ali com, saindo com tudo, 5 abates, 3 de bono, 1.014 de dano. Ali o xerecudo da equipe da Actionec com 3 assistências, 2 resgates, quantidade de cura 294, tempo de sobrevivência 860. Finalizador da partida, ali o Zohan da equipe da Six Karma, fazendo 4 abates, 1 assistência. Distância percorrida 9.751, tempo de sobrevivência 1.335. Chegamos ao final dessa transmissão, com alguns probleminhas aqui no microfone não ajudando tanto. Infelizmente, dependemos de periféricos e às vezes não colabora tanto. Peço desculpas a você que acompanhou com a gente a transmissão, não ter conseguido entregar 100% daquilo que vocês merecem. Mas é isso aí, tentando ajustar os ponteiros, quem sabe melhorar aí para a próxima, jogar isso aqui fora, tacar fogo nele e comprar outro. Mas a gente vai ajustando, tentando achar os erros e os problemas. Obrigado mesmo, valeu demais. Lordzão vai ficando por aqui, deixando aquele abraço no coração, desejando a todos uma ótima semana, um bom finalzinho de terça-feira. Vamos que vamos. Abraço, fica com Deus. Até a próxima. Eu fui! Believe me, never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns. Hoover up top, they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring. How you fight in the ring, how you take a f***ing swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns. Hoover up top, they deserve an ounce. It's only
worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God.